pra me arrumar. Já quando o estalo vi, foi tarde, deixei pra lá. Não deu pra me despedir, não pude telefonar. Minha irmã nem me viu sair, mó merda não avisar. Meu filho não vai ter pai, eu não quis te abandonar. Mais um clichê no gueto pra esses boy querer explorar. Tornar em campanha e se pá eleição ganhar, minha avó vai ter que assistir, minha preta não vai soltar. Meu medo era esse aí, na boca deles virar. Suspeito indivíduo que mereceu tá onde tá. Só tava passando ali, na porta daquele bar. Porque é caminho pra ir, pro ponto pra esperar. Minha mãe que tava pra chegar. Imagino que é chegar do trampo e ver uma cena dessas. Imagina. Eu tava fazendo compra. Eu tava comemorando o meu primeiro salário. A patroa da mamãe estava cuidando de mim. Eu tava com a minha família no carro. Eu tava em casa fazendo lição. Ixi, eu tava indo trampar, mano. Não consigo nem imaginar eu vivendo uma cena dessa. Como um pesadelo que você tá tendo, só quer acordar e sair depressa. Mas um irmão preto é pra variar, as ideias vêm pra sumaria. A entrada do céu tá ficando cheia, como nos navios, como nas cadeias. Eles nos odeiam, sem o juiz entra com essa petição. Nessa guerra morre gente inocente e poucos que levam uma punição. O que eles levam é muita munição, sei o que eles querem com essa missão. Corpos baleados não são aliados, nosso bem não querem, do mal eles são. Meu menino tem a pele escura, será o primeiro a ser confundido. Rodrigo Alexandre não tava armado, mas acharam que ele era bandido. Mesmo levando uma vida honesta, sempre vão achar que tu não presta. Sem nenhuma piedade, na maldade, se te trombam tá fudido. Pais que perdem os seus filhos, filhos que perdem seus pais. Sabe que a chance de um jovem negro ser assassinado é dobrada, mentira, paz. Animalizaram a nossa vida, naturalizaram a nossa morte. Que Deus ampare todas essas vidas, porque aqui ninguém nos dá suporte. De vila em vila, nosso herói foi conquistando novos adeptos à sua causa. Sua sabedoria começou a se espalhar e suas palavras abriram os olhos da população, que àquela altura enxergava nele um líder ao lado do povo. Ele lutava cada vez menos com as mãos e dialogava cada vez mais. Passou a entender que de nada adiantariam suas melhores habilidades como espadachim se não servissem a um objetivo maior. Agora, suas palavras eram muito mais mortais que a sua espada.